Visão Espírita volta ao seu lar, desta feita comemorando 67 anos de fundação da União das Sociedades Espíritas do Estado de São Paulo, a USE. A USE é a entidade federativa representativa do movimento espírita no Estado de São Paulo. Ela faz essa representação junto ao Conselho Federativo Nacional da Federação Espírita Brasileira. Temos ao nosso lado Julianeso Oliveira. Julianeso, para nós, na simplicidade, como nós a tratamos, e ela é conhecida no movimento espírita, e que é a presidente de nossa USE, nós costumamos dizer, de nossa USE estadual. Júlia, bem-vinda na comemoração dos nossos 67 anos de fundação. Eu é que agradeço, fico muito feliz de estar não só na USE, mas estar junto com vocês nesta comemoração de 67 anos da nossa USE. O mês passado, mês de junho, no dia 5 de junho, houve a comemoração dos 67 anos da USE de São Paulo. Júlia, como é esse contexto de nossa USE? Como ela é formada no estado de São Paulo? A USE, que foi fundada já com essa proposta de ser uma federativa unificadora. Então, para esse trabalho de unificação no estado de São Paulo, a USE conta com seus órgãos locais e com os órgãos regionais. Então, no estado de São Paulo, contamos com 144 órgãos, que são entre as regionais e os órgãos locais, que administram e coordenam o movimento espírita no estado. A USE trabalha no estado, levando cursos, seminários, preparando trabalhadores, levando campanhas, enfim. Nós também trazemos, junto do Conselho Federativo Nacional, da Federação Espírita Brasileira, toda a proposta que o Brasil Espírita, que são as 27 federativas, deliberam nestas reuniões do Conselho, para que, em conjunto com as outras federativas, a USE do Estado de São Paulo também trabalhe determinadas campanhas, que trabalhe determinados assuntos em forma de seminários, encontros, e assim nós vamos ajudando a qualificar melhor o movimento espírita, o funcionamento do movimento espírita, das casas espíritas, sobretudo, e a USE tem essa função de ser a apoiadora, de não só dar o apoio, como também de se colocar à disposição com materiais didáticos, com os cursos todos que a USE recomenda, né? Em todas as áreas, não só na área do ESD, o ESD, que é o estudo sistematizado da doutrina espírita, mas na área da evangelização infantil, na área da mocidade, enfim, em todas as atividades de uma casa espírita, a USE tem essa função de dar o apoio necessário às casas espíritas. Então, é assim que a USE vem trabalhando ao longo dos anos. Eu acho que ela foi pioneira na sua fundação em 1947. Ela é constituída pelas casas espíritas de todo o estado. A USE não é formada pelas pessoas físicas, mas ela é formada por pessoas jurídicas. Então, essa é uma grande característica da união fraterna e democrática da USE, em que as bases, que são as casas espíritas, é que, compondo a USE, fazem o movimento espírita no estado de São Paulo. Eu acho que nós somos uma grande família. Eu acho que é o maior movimento espírita do mundo que nós temos no estado, não é mesmo, Júlia? É verdade. Nós poderíamos dizer que a nossa família useana, que é formada pelas casas espíritas, é a maior família espírito, vamos dizer assim, do movimento de unificação do mundo, né? Não que sejamos mais do que ninguém, absolutamente, mas porque a característica do estado de São Paulo é essa quantidade gigantesca de casas espíritas que tem em toda parte, que não existe ainda em outros estados brasileiros ou mesmo no mundo. Nós temos cerca de 4 mil centros espíritas no estado de São Paulo, e sendo que destes, provavelmente, muitos centros não fazem parte do movimento de unificação, mas de uma maneira ou outra acaba recebendo o apoio da USE através das casas que são
vizinhas, dos amigos, da própria USE, que faz visita às casas espíritas, né? Então, acho que de uma certa maneira acabamos nos relacionando com uma grande parte dessas casas espíritas. Costumamos dizer que só em nossa região temos 231 sociedades espíritas unidas à USE, maior do que todo o número de sociedades que temos na Europa. Isso é muito bom para nós, não é, Júlia? É verdade. Aliás, a região aqui de Ribeirão Preto, que é a regional de Ribeirão Preto, abarca um número muito bom de centros espíritas e tem um movimento muito unido aqui nessa região. Vejo trabalhos, não só agora, mas ao longo dos anos que eu participo da USE, há quase duas décadas, e vejo que o movimento desta região é um bom exemplo para as outras regiões. Eu creio que a força, inclusive, da administração central da USE do Estado de São Paulo sempre veio do interior e principalmente aqui da nossa região. Você foi o nosso presidente por duas gestões na USE do Estado de São Paulo. Hoje você não está na presidência, mas está conosco junto, ombro a ombro, nos nossos trabalhos, né? E continua dando esse apoio imprescindível. E você vê, tem o Mário, tem o Meri, tem uma força do interior bastante grande na USE do Estado de São Paulo. Aliás, é a característica do Estado, porque se ela é do Estado de São Paulo, não tem por que ser só da capital. Um fato inédito que não ocorre nas outras federativas. Mas, Júlio, eu gostaria que você me dissesse como a sua administração na USE está tratando o tema o Evangelho. Olha, este ano de 2014, nós estamos comemorando 150 anos do livro Evangelho Segundo o Espiritismo. Então, nós temos aí uma proposta de iniciamos em fevereiro com a comemoração do Evangelho Segundo o Espiritismo na capital. Eu sei que no interior, em diversas partes, também houveram já diversas comemorações, também inclusive na Câmara Municipal, de diversas localidades também foram registradas comemorações dos 150 anos. Agora, em especial, no dia 21 de setembro de 2014, teremos uma comemoração em todo o estado de São Paulo, em 150 localidades simultaneamente. Então, eu creio que é uma grande comemoração do Estado de São Paulo. Eu creio que é uma forma necessária de valorizar o Evangelho segundo o Espiritismo, recolocar o aspecto religioso no seu devido lugar, de rememorarmos os ensinamentos de Jesus, porque o Espiritismo sem Jesus, sem o estudo dos ensinamentos de Jesus, não é Espiritismo. Eu creio que é uma oportunidade incrível que estamos tendo este ano para a guisa de comemoração de todos valorizarem, ouvirem e discutirem, de conhecerem o conteúdo e rememorarem, sobretudo, o estudo daquilo que Jesus nos ensinou e que, de uma maneira muito importante, essencial, Kardec colocou toda a parte moral no Evangelho segundo o Espiritismo. Eu acho que é uma grande oportunidade e também não podemos esquecer que não é o Estado de São Paulo, é o Brasil inteiro comemorando. Sem dúvida. Também não vamos esquecer que nós tivemos o 4º Congresso Espírita Brasileiro em 4 estados simultaneamente, em 4 locais do Brasil. Foi um sucesso incrível. Você esteve na coordenação desses 4 congressos em todo o Brasil e foi assim, não só um congresso de conteúdo importante, falando do Evangelho, mas também a adesão, né? A procura, a adesão, a importância que o Brasil deu a esse congresso, a esse encontro, foi bastante importante. Então, eu penso que este ano do Evangelho será um ano inesquecível para todos nós. Visão Espírita, entrevista em edição especial, Júlia Neso, presidente da USE do Estado de São Paulo, quando estamos comemorando 67 anos de nossa USE estadual. Ô Júlia, você sabe que a USE de Ribeirão Preto, ela preexiste à criação da USE desde 1941. Em 1947 aconteceu o evento em São Paulo, quando o Dr. Jaime Monteiro de Barros,
Teodoro José Papa, Salvador Trovato, companheiros de Ribeirão Preto, estiveram para a fundação da USE, juntando-se lá nomes muito importantes, comandante Edgar Armon, Luiz Monteiro de Barros, Herculano Pires, Ari Leques e várias pessoas. Nossa USE completa, no dia 27 de julho, 67 anos de vida. Quer dizer, voltando de São Paulo, os nossos companheiros vieram aqui, mês e pouco depois montaram a USE. Estamos nesta festa contando com a sua contribuição num evento onde você também formaliza a sua contribuição ao EGE, ao Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita. Mas, para finalizar a sua fala, eu gostaria que você deixasse a USE de Ribeirão Preto, 67 anos, a mensagem da presidente da USE. Olha, Baleiro, eu só posso dizer para todos os companheiros da USE que formam esta região tão importante do nosso estado de São Paulo, que aliás começou antes mesmo da USE existir, ela já existia. Depois, eu creio que foi uma atitude fantástica daqueles que estavam na USE nessa época, de aderir à USE, juntar a USE, enriquecer a USE com aquilo que eles já traziam até de experiência, porque se já existia antes, já existia uma união, uma organização aqui nessa região. Eu quero dizer a todos que são daqui que há uma importância fundamental, esse espírito de união que fortalece a USE de todas as regiões. E essa região de Ribeirão Preto realmente sempre foi nosso, vamos dizer assim, no estado de São Paulo, a força não só administrativa, mas a força doutrinária, sempre foi a força amiga, a força afetiva, e a gente continua sempre trabalhando nesse diapasão do estado de São Paulo, com São Paulo, a região metropolitana, unido às regiões, né, com unida às regiões aqui do interior do estado de São Paulo. E Ribeirão Preto, ela é especial, pelo menos para mim. Que bom, Júlia. E finalizando, dê-nos notícia de nosso congresso estadual, o ano que vem, no mês de abril, não é? Na cidade de Santos. Então, nós estivemos lá no Espaço Arena, visitando, vai ser um local bonito. Me fez lembrar muito o congresso de Franca passado. Saudade. Saudade, né? E tenho certeza que todo o estado de São Paulo ficará muito feliz. É um congresso com a característica da USE. Não é um congresso pomposo, não é um congresso assim, com grande riqueza, mas é um congresso onde nós estamos preparando com carinho as temáticas que vão nos enriquecer nas nossas reflexões. Vamos falar sobre por onde caminha a humanidade, e são três módulos onde vamos trabalhar a educação em primeiro lugar, depois vamos trabalhar a ética e depois, finalmente, o módulo que é o módulo do amor, né? Que é por onde nós temos que caminhar, para onde nós temos que buscar para melhorar, né, o nosso planeta Terra, enfim, a nossa sociedade. É só o amor é que vai construir uma nova sociedade. Então, o Congresso tem essa proposta, grandes nomes estarão conosco, uhum, né? E vai ser de 18 a 21 de abril de 2015, na cidade de Santos, no Espaço Arena de lá. Muito obrigado a você, os ribeirão pretanos estarão todos lá. E muito obrigado pela entrevista, Júlia. Eu é que agradeço, um abraço muito especial a todos vocês. Eu só não venho mais vezes, porque a distância também não dá, e nós estamos aí frente de diversos compromissos, mas eu os tenho em meu coração. Mário, estamos em festa. E você, como nosso secretário-geral, tem dados importantes para os nossos 67 anos de vida, completados dia 27 de julho. Qual é a composição das sociedades que formam a nossa USE intermunicipal? Nós temos, Baleiros, 70 sociedades unidas, sendo 60 aqui em Ribeirão Preto e 10 na região, em cidades da região, né? Todas trabalhadoras com especialidades e no trabalho da doutrina, na divulgação da doutrina e outras áreas também. Com relação às especialidades, o que você citaria? Olha, tem sociedades dedicadas à infância, né, como creches,
sociedades dedicadas aos idosos, sociedade, tem uma sociedade, o Sanatório Espírita, que trabalha com o CAPES, né? Tem o Discardec, né, que é um atendimento interessante, que as pessoas que buscam a orientação, a mensagem espírita pelo telefone. E muito estudo, né, Mário? Estudo, todas elas com muito estudo, com muita dedicação, né? Então você que é o coordenador estadual do ESD, Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita, pode falar nesse comemoração de 67 anos da USE, do 6º Encontro Estadual do ESD, não é verdade? Sim, nós estamos hoje já no segundo dia do encontro, reunidos cerca de 200 pessoas de 34 cidades e algumas que já trabalham com o ESG, com o estudo sistematizado, e outras que vieram conhecer a metodologia, o estudo de como aplicá-lo. E a gente vê assim, um crescimento grande de busca das pessoas do conhecimento espírita. E esse programa, o ESG, ele está preparado para atender aquele que nunca ouviu falar do Espiritismo. E, com certeza, em 2 anos, ele vai ter uma visão completa da doutrina. Uma visão básica, panorâmica, mas completa da doutrina. Marta, que bom tê-la conosco no 6º Encontro Estadual do ESD, no estado de São Paulo. Você é a nossa coordenadora da região sul. As suas palavras sobre o que você sente neste encontro que você presencia e que comemora os 67 anos da USE. Do Estado e 67 anos da USE de Ribeirão Preto. É com grande alegria, uma emoção profunda que a gente vem a este encontro. Já devíamos essa visita, é o 6º encontro, o Mário já fez esse convite há algum tempo, mas sempre coincidia com os eventos estaduais do Rio de Janeiro. Mas esse ano, como é em Ribeirão, assim, Preto, vim tomar café na casa de Mário. Então, a alegria é, primeiramente, da sensibilização das pessoas em estarem aqui. Porque estamos no 6º encontro, a gente vê a produção de São Paulo ao longo dos anos na regional e a gente percebe o crescimento que isso veio acontecendo. Isso é muito importante para o movimento espírita brasileiro, nacional e paulista. Vemos com bons olhos esse crescimento com as interregiões, porque a gente percebe a multiplicação da informação. Ou seja, a regional sul hoje, composta por 6 estados, tem um trabalho coletivo muito importante. A gente permuta as informações, as ideias são trocadas entre estados, a gente implanta a ideia um do outro, ou copia. A gente está aqui nesse olhar de observação, levando ideias para o Rio de Janeiro. A gente tem certeza que os outros estados também vão compartilhar isso, porque o Mário faz isso muito bem. E isso faz com que o ESG atinja o que precisa atingir, os corações, divulgando a doutrina espírita levando a luz da doutrina espírita para a humanidade. Os multiplicadores, as sementes que são plantadas no ESG é muito significativa, Valério, porque cada criatura dessa em sua emoção, que eu vivi isso nos grupos de estudo, a gente percebe um entusiasmo. E o ESG é isso, a gente se envolve com o trabalho e acaba envolvido por ele. E a gente sabe que daqui sairão corações plenos para levar o evangelho do Cristo. E a USE, naturalmente, fará os seus novos quadros de trabalhadores com pessoas muito mais esclarecidas, né, à luz da doutrina espírita. E com esse trabalho aí que São Paulo está fazendo também. Nós agradecemos pela sua presença, participação e por essa atenção para conosco. Um abraço a todos os fluminenses, em especial ao nosso queridíssimo Humberto Portugal Caor. Estarei com ele sexta-feira, levarei seu abraço. Um abraço a você. Tá. Muito obrigado. Obrigada. Ana, prazer tê-la conosco. Obrigada. Coordenadora que é do 6º Encontro Paulista de Monitores do ESD. E, como tal, eu gostaria de ouvir a sua opinião sobre o encontro, como está o preparo e como você está se sentindo neste evento em Ribeirão Preto, quando comemoramos os 67 anos de nossa USE. Obrigado. Estamos muito felizes com a realização do 6º encontro aqui em Ribeirão Preto. Ribeirão Preto que foi, então, pioneira na implantação do ESG no estado de São Paulo, né? E era um sonho antigo nosso trazer o encontro para Ribeirão, e essa 6ª versão então está se realizando aqui, num ano em que, muito importante para nós, quando está sendo comemorado 150 anos do Evangelho segundo o Espiritismo. Então, no nosso evento, em vários momentos, fizemos homenagem a essa efeméride, né? E estamos muito contentes com o êxito do encontro. Tivemos 210 pessoas inscritas do estado de São Paulo, representando 33 cidades do estado de São Paulo.
E já tivemos oportunidade, acesso a avaliações do evento, né, duas avaliações que já foram feitas, com resultados muito positivos. E estamos muito felizes com essa oportunidade de realizar o evento em Ribeirão Preto, de receber estes confrades e, principalmente, de divulgar esse programa de estudos, que é um programa implantado pela FEB, que está espalhado por todo o Brasil. Pelo mundo. Já há vários países do mundo que utilizam esse programa de estudo, né, para estudar a doutrina espírita. E é um programa que a gente tem muito carinho, né, e temos visto o resultado positivo deste trabalho. Então, estamos muito felizes com esse evento. A gente sente a sua felicidade pela sua emoção. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Marlene, estamos num evento do ESGE, comemorando 67 anos da USE, e gostaríamos de ouvir de você, como coordenadora dos estudos em nosso órgão de unificação, sobre como ele se realiza e o significado do estudo para a doutrina espírita. Bom, eu queria começar a dizer, então, que esse departamento do ESGE, da USE, procura orientar as pessoas, antes de mais nada, apontar alguns caminhos da possibilidade de como desenvolver o estudo sistematizado da doutrina espírita, que é o que significa ESGE. Esses estudos, a grande preocupação que se tem é justamente como a pessoa pode apropriar-se desses conhecimentos da doutrina espírita, né? Porque, em geral, as pessoas, o conhecimento está dado, a gente tem as obras da codificação, a gente tem as obras básicas, a gente tem esse conhecimento em diferentes pontos sendo divulgado, nós temos palestras maravilhosas. O que a gente busca nos grupos de estudo é encontrar a maneira que as pessoas possam, de alguma maneira, se apropriar desse conhecimento. Como isso se dá? As pessoas se envolvem, se aproximam e vão, a partir dessas informações iniciais que elas vão obtendo, trabalhando com elas, para que elas possam, então, fazer um sentido. E aí as pessoas vão apropriando-se dessas informações recebidas e construam dentro de uma lógica, né, e um entendimento da doutrina espírita. Então, os grupos do ESGE se propõem a facilitar, possibilitar esse processo, que é muito pessoal. Todo mundo sabe disso, é muito pessoal. Mas a gente precisa, né, de elementos, de pessoas que nos auxiliem nesse processo. Uma das oficinas trabalhadas aqui hoje foi uma frase tirada de Atos, né, do Evangelho, que diz o seguinte: como poderei entender se alguém não me ensinar? Então, o que nós estamos propondo às pessoas que estão apaixonadas, né, pela doutrina, que gostam, que conhecem e que perceberam o bem que isso faz para elas, que a gente possa, de alguma maneira, levar isso a outras pessoas, que outras pessoas tenham e dividam conosco, né, essa possibilidade, essa alegria de adquirir esse conhecimento, de construir esse conhecimento para si mesmo. Essa é a nossa proposta. Tudo isto você pode obter num centro espírita que, com certeza, deve existir um bem próximo à sua casa. E é assim que nós queremos receber todos, não é, Marlene? Exatamente. Com essa alegria, estamos abertos aí. O objetivo maior é esse, que as pessoas se sintam em casa, acolhidas, e que trabalhem, porque a gente já viu que o trabalho, o estudo, depende de cada um. Mas vamos juntos fazer isso. Regina, estamos comemorando 67 anos de nossa USE. Que alegria. Você cuida dos médiuns, da mediunidade, e com o problema do seu estudo e sua educação. Gostaríamos de dizer como o seu departamento está trabalhando no momento esse assunto. Estamos buscando focar a capacitação do trabalhador da mediunidade, especialmente na questão do intercâmbio mediúnico, levando encontros, levando seminários às casas, levando troca de ideias, mas em especial num grande encontro mensal que a gente faz já há quase 2 anos, onde temos em média 100 participantes que são trabalhadores da mediunidade e de 30 casas espíritas da região, em média. Isso tem nos dado extrema alegria. Nesse encontro, que na verdade é um fórum de debates, a gente busca focar tanto a prática como a teoria, a discussão acerca do diálogo com o desencarnado, o papel de cada médium dentro do intercâmbio mediúnico, todo o foco na própria evangelização do ser, nós mesmos que estamos nesse trabalho mediúnico, e levando aqueles que estão
nos buscando no acolhimento da Casa Espírita, uma boa palavra, um esclarecimento, um momento de reflexão também para eles. Temos buscado isso, tem nos dado muita alegria esse trabalho, muita alegria. Isso acontece junto aos frequentadores das Casas Espíritas nos últimos domingos do mês, das 9 às 11 horas, na Sociedade Espírita União e Caridade, Rua Marconi Salgado, 223. O encontro é com a Regina. Temos aqui, comemorando o nosso aniversário conosco, dois amigos muito queridos do trabalho de unificação em nosso estado. Valentim, da UZI Municipal de Matão, e Cristiano, da UZI de Araras. Eu gostaria de um abraço a vocês, registrar, e que vocês deem uma mensagem aos nossos telespectadores neste nosso aniversário. Nós queremos parabenizar a UZI por este aniversário e falar da gratificação que é poder participar da UZI, das atividades da UZI, no movimento local, em Matão, e ter a oportunidade de conhecer amigos, confraternizar com amigos e trocar experiências em todo o estado. Este, o Valentim de Matão. E agora o Cristiano de Araras. O prazer é imenso, né? Não tem nem palavras para a gente agradecer a oportunidade de estar aqui junto com pessoas amigas, fraternas, de tão longa data assim, junto conosco na doutrina espírita. O prazer da nossa região de Araras de ter sido convidado para esse aniversário aqui da UZI. É um prazer inenarrável estar ao seu lado agora nesse momento. Não tem nem palavras para te dizer. O prazer é nosso. Na entrevista em que nossa presidente Júlia Neso deu-nos, falou sobre o Congresso de Santos, e Cristiano é membro da comissão organizadora de nosso Congresso. Estaremos juntos em Santos. Muito obrigado pelas palavras de vocês. Conosco Álvaro Japur Júnior, o nosso Júnior, nosso amigo. Como é que você sente esses 67 anos de nossa UZI de Ribeirão? E qual a sua impressão? E você está dando a impressão em nome dos espíritas ribeirão-pretanos de nossa comunidade. É com um grande prazer que eu parabenizo a UZI Ribeirão por esse trabalho que tem feito no sentido de congregar as casas espíritas da cidade, no sentido de unificar e conduzir a maneira como elas devem proceder para que os princípios básicos da doutrina sejam preservados. E, principalmente, em eventos que proporcionam a nós, trabalhadores, poder nos reciclar, nos incentivar, nos fortalecer no nosso ideal, para que a gente consiga poder transmitir para as pessoas que procuram as casas espíritas uma maneira de se portar, de se conduzir e ter a doutrina como um rumo realmente nas suas vidas. Visão Espírita marcou os 67 anos da UZI Intermunicipal de Ribeirão Preto. O trabalho da UZI, que em si reflete a união, a aproximação das casas espíritas de Ribeirão Preto, foi apresentado em vários dos seus setores, na opinião de vários entrevistados. Mas, para encerrá-lo, nós deixamos junto ao telespectador mensagem com palavras de Adolfo Bezerra de Menezes, o mentor espiritual do Movimento de Unificação do Brasil, para que esta mensagem seja um momento de paz, de conforto, de aproximação e de amor entre as criaturas que propagam e divulgam a doutrina espírita. Muito obrigado a todos.